and home just to find myself. Yeah. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. Que bom dia diferente, né, gente? Comecei um vlog, iniciei um vlog hoje pela manhã. E acabou de chegar pra mim o meu armário, as partes que estavam faltando do armário, né? Que é o porta-tempero e a adega. E eu tô feliz porque é um bom dia do jeitinho que eu gosto. Gente, eu amo montar. E eu vou começar a montagem dos armários, porque era uma coisa que eu já estava ansiosa pra chegar, pra eu poder colocar lá e completar o meu armário. Eu mandei fazer a bancada, falei pra vocês. Já fui lá na marmoaria, levei também os bojos pra poder embutir. Então agora, gente, é só esperar a bancada ficar pronta. Creio eu que não vai demorar muito, que eu já tô necessitada de uma pia naquela cozinha. E aí, só esperar a bancada ficar pronta, porque os armários já chegou, já vou encaixar lá, vou deixar no jeito pra encaixar a pedra. E aí, eu vou começar a minha montagem. Já até passei a mão na minha parafusadeira. Eu fiquei muito feliz com os comentários do vídeo que eu tinha montado o meu armário. Eu, sinceramente, gente, achei que eu não seria capaz de montar aquele armário. Eu monto várias coisas, né? Vocês que me conhecem já sabem. Mas um armário, gente, eu nunca tinha feito teste. Então, consegui montar o meu armário. Até eu me surpreendi comigo mesma. Fiquei muito feliz. Se eu conseguir montar aquele armário, gente, eu consigo montar qualquer coisa. Então, eu já vou começar. O pessoal aqui do prédio saiu pra trabalhar. Agora são 8 da manhã. Então, eu já vou começar de uma vez. E já vou deixar tudo prontinho, já tô ansiosa. Eu tava limpando a cozinha, nem vou acabar de limpar ela. Vou esperar, vou montar minhas coisinhas, depois eu vou lá e dou uma limpeza geral pra gente ver como é que vai ficar depois que encaixar as partes que tá precisando de encaixar lá. Ainda bem que eu já deixei o furo na parede, que é só ir lá e parafusar. Vai facilitar a minha vida. Isso aqui é coisa rápida de montar, gente. Eu vi vocês falando, Carol, como que você consegue? Mas vem no manual, tudo certinho, com todos os números dos parafusos. Todos os parafusos são numerados. E aí fala assim, coloca tal parafuso aqui. Então assim, é muito fácil. Eu já sei. Então eu nem preciso olhar muito. Eu já olho assim e já sei qual que é o parafuso, por conta da prática, né, do costume de montar. Mas quando eu comecei, gente, eu fui estudando aquilo ali, sabe? Eu abri o manual, estudava o manual, assim, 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 esse parafuso coloca aqui, esse aqui. Então eu deixava tudo separadinho, né? Eu fazia um gabarito com os números e já colocava os parafusos certinho. Hoje em dia eu nem preciso fazer isso mais. Mas você também consegue, mulher. Você também consegue. Eu sou assim, eu não gosto de esperar por ninguém. Eu pego e faço as minhas coisas, porque eu gosto de fazer as coisas tudo tem que ser na minha hora. Então eu aprendi muito a me virar em relação a isso, porque eu sou o tipo de pessoa que, se eu quero fazer isso aqui agora, se eu pedir pra fazer e não fizer, né, naquela hora que eu quero, gente, eu não aguento. Então eu mesma faço as minhas coisas e o Lucas ama isso, né? Que eu mesma desembolo, eu mesma faço tudo. Então vamos começar com a montagem, né, do armário, que eu já tô ansiosa. Eu amo, gente, isso é uma terapia pra mim, vocês não têm noção. Se me desse tempo pra montar, todo dia eu montava. Começa abrindo as caixas. Acho que eu vou montar o porta-tempero primeiro. A adega é muito fácil, então eu vou começar pelo porta-tempero. Vamos lá. If I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. It's all been a waste of time. How could somebody with someone else if you can't be by yourself? Yeah, I got my problems. Lately I've been fading out, holding out.
waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. Pronto, gente, montadinho a adega e o porta-tempero. Olha que lindo, gente. Muito bonito, né? Ó, aí ficou assim. Agora eu vou encaixar lá na cozinha. Vou parafusar a adega lá em cima e vou colocar o porta-tempero, encaixar o porta-tempero. Lembrando, gente, que depois tem que fixar, tá vendo? Vem um buraquinho aqui, ó, pra fixar ele nos módulos, né? Do lado, na lateral. Então, eu faço isso depois, tá? Porque como ainda vai colocar pedra, eu vou provavelmente precisar movimentar os módulos de baixo. Então, eu não vou fixar nada agora enquanto não colocar a pedra lá, a bancada na cozinha. Aí, olha só pra vocês verem como que ficou. Depois tem que colocar um adesivo aqui pra poder tampar esse parafuso. Mas eu amei, gente, amei. Vamos colocar lá agora. Save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me, something brave. Gente, olha como que ficou meu armário. Coloquei aqui o porta-tempero, já deixei aqui bem do ladinho, já regulei o pé dele pra ficar tudo igual. E olha só que lindo que ficou, gente. Do ladinho do meu fogão, né? Aqui vai ficar o cooktop. E aí ficou bem do ladinho. Peguei, né? Aderi a ideia de vocês em colocar aqui do lado. E a adega, olha só, foi linda, né, gente? Aí eu tenho que comprar depois os potinhos pra eu poder colocar. Eu preciso de fixar, né, os módulos, como eu falei pra vocês, mas eu não vou fixar agora.
E aí, olha só, ficou bonitinho. Preciso de comprar a florzinha pra colocar. Ver como é que eu vou decorar essa parte aqui. E eu achei que ficou muito lindo. Agora já tá completo. Só falta lá o da lavanderia. Mas eu preciso de primeiro colocar pedra pra depois colocar ele. Porque tem que tirar aquele tanque. E com o tanque ali eu não consigo encaixar o módulo. Então eu só vou conseguir encaixar ele. Porque vai o último módulo lá no cantinho, ó. Que é o da lavanderia. Aí vai uma aqui. Tá? Só que primeiro eu preciso de esperar a bancada chegar pra me tirar esse tanque. Aí, gente, agora o que eu vou fazer? Acho que eu já vou colocar de uma vez o meu LED. Tava aqui separadinho. Eu tava esperando o módulo chegar, né? Pra eu poder colar ele bonitinho. Aí eu já vou colar de uma vez pra gente ver como é que vai ficar. Eu tô super ansiosa pra ver como é que vai ficar. Eu preciso de comprar pilha pra esse sensor funcionar. Deixa eu ver aqui, são quatro, né? Se fosse só duas, eu teria ali. Deixa eu ver, não, são quatro. Quatro pilhas pequenas. Aí eu vou ter que comprar pra o sensor funcionar. Porque esse sensor, tipo assim, quando eu chego aqui na cozinha, ela liga sozinha, entendeu? Mas aí eu vou ligar na tomada e vamos ver como é que vai ficar, gente. Vou fazer, eu vou começar a colar de lá da lavanderia até aqui. Porque aqui tem bem uma tomada no cantinho. Então eu vou engatar naquela tomada ali. E lá já não tem tomada, só essa daqui da máquina. Ó, então eu vou começar de lá e pra isso eu vou começar pela pontinha. Mudança de plano, gente. Vou começar colando daqui. Porque pra não sobrar aqui nesse canto, né? Eu vou ter que colar daqui certinho, bem rente ali. Porque lá eu consigo jogar ele um pouquinho pra cima. Aqui eu já não consigo, senão vai ficar muito prequetado. Então eu vou começar aqui pelo cantinho. Já passei a fita no armário todo. E agora, o que eu vou fazer? Ele vai encaixar nessa tomada aqui. Vai ligar nessa tomada. Só que pra isso, eu preciso de comprar uma caixinha bem pequenininha. Tá vendo? Essa é muito grande. Não vai encaixar aqui por conta do armário. Não vai dar. Então, eu preciso comprar uma caixinha bem pequenininha pra eu poder engatar aqui no cantinho. Então, só pra vocês verem como que ficou, né? E pra mim ver também como que vai ficar. Eu vou ligar nessa tomada aqui, ó. Só pra ver. Eita, peraí. Pra ver como é. Ai, que lindo, gente. Olha que lindo, gente. Não, de noite é que vai dar pra ver a perfeição que vai ficar essa cozinha. Com esse LED ligado. É um LED neutro. Ele é quente, né? Ele é mais amarelado, mais pro tom amarelado. E olha só. Eu passei aqui. Aí eu já trouxe ele logo aqui. Aqui vai ficar o sugar, né? Mas o LED vai ficar aqui. Aí vem aqui por baixo da lavanderia também. Ele subiu ali no cantinho. Então esse canto também vai ficar iluminado, gente. De dia assim não dá pra ter muita noção, não. Mas ficou lindo. Tem uma diferença enorme. Quer ver? Eu vou desligar aqui. Pra vocês verem. Ó. Olha só. Vou ligar. Gente... De noite isso vai ficar perfeito. E depois que colocar a pedra aqui, né? Mais perfeito ainda vai ficar. Mas é isso. Aí eu vou comprar uma caixinha menor pra poder colocar nessa tomadinha ali que a gente teve que adaptar ela. Isso aqui também tem fita 3M pra poder colar. Enfim, coloquei o meu armário ali. Depois, gente, eu vou fazer um vídeo, eu preciso dar uma limpeza nesse armário, né, nas portas desse armário, porque mancha muito, dependendo do jeito que pegar, se vir botar a mão assim, ó, mancha, então tem que pegar aqui bem certinho no pegador, tá vendo ali marca de mão? Pois é. Aí depois eu vou dar uma organizada nesse armário, quero limpar ele, quero organizar tudo, vou mudar algumas coisas de lugar, né, algumas coisas que eu coloquei aqui na pia, eu vou tirar, vou mudar, mas primeiro vamos esperar a pedra chegar pra fazer essa organização. Aí eu vou comprar uns potes bonitos, sabe, de tempero,
todos iguais para eu poder colocar aqui. Só que por enquanto que eu não tenho, eu vou colocar os meus mesmo que eu tenho aqui. Vou pegar aqui, ó, o organizador que tem temperos. Ó, esse aqui também eu vou colocar. Aqui também. Depois eu quero muito comprar os meus potinhos tudo bonitinho, sabe? Todos iguais, porque tem tempero que nem no pote tá. Porque não tem os potinhos. Aí eu vou colocar aqui, ó. Deixa eu colocar aqui, ó, sal rosa. E eu acho que eu vou comprar uns menorzinhos, sabe? Pra não ficar... não correr o risco de cair. Ó, tem que repor. Ó, vou deixar assim. Meus moedores. Vou deixar tudo no cantinho. Nossa, gente, isso aqui é muito útil, né? Só que eu acho que eu vou ter que trocar mesmo esses potes. Vou ter que colocar uns mais gordinhos e mais baixinhos. É bom que eu já sei agora quais tem que comprar. Não, deixa eu colocar esse aqui. Vou colocar esse de orégano. Deixa eu ver se vai cair. É, acho que não vai cair não, mas eu vou ter que trocar. Enfim, agora, deixa eu colocar esses aqui embaixo. Esses aqui tem repartição, tá vendo? Vou colocar esse aqui embaixo. Olha lá, vai ficar caindo. Vou deixar assim, gente, por enquanto. Mas depois eu vou comprar os potinhos bem bonitinhos pra poder colocar aqui. Acabei de arredar a máquina, encostei ela aqui bem direitinho onde que ela já vai ficar. Ó, deixei o espaço de um dedinho mesmo. E a pedra vai vir aqui em cima e vai vir aqui por cima da máquina. Vai ficar bem bonito, gente. Aí eu já deixei encostadinho aqui. E eu vou dar uma limpeza aqui na cozinha, vou limpar minhas coisas, vou lavar aquela vasilha ali também. Deixar tudo limpinho, no jeitinho, pra ficar bem bonitinho. E vou passar também um paninho nessas portas aqui, ó, com limpa-vidro. Porque tá toda manchada, dá pra vocês verem, né? Então deixa eu dar uma ajeitada aqui na cozinha. Look out, here she comes. Woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing her how I feel for her. But she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us. Just the two of us. But I know I'll have to try. Try to let her go. Because she won't be mine. I listen when she talks. I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na. Never know, na na. She will never know, na na. Never know. Like she stole my heart. Gente, prontinho. Olha só, cozinha limpinha. Já aproveitei e dei uma esfregada nessa parede aqui que tava precisando. Que ela ele vem com mão suja, gente, e lambreca essa parede. Daí eu já limpei. Olha só como é que tá limpinho. O chão também tá limpinho. Derrubei um pouquinho de água ali, ó. Mas o chão tá limpinho. Limpei também aqui nos vidros do armário. E eu liguei o LED, olha só pra vocês verem. Ficou linda, gente. De noite dá um destaque. Enfim, ó, já limpei a cozinha, tá limpinha. Limpei minha máquina. Aqui no cantinho também já limpei tudo. Ali fica o baldinho de lixo. Por enquanto eu tô usando esse balde, mas eu quero comprar uma lixeirinha de inox. É, por enquanto vai esse mesmo. E aí ficou limpinho. Vou tirar a roupa da máquina. Vocês viram de manhã cedo eu mostrando que eu tinha colocado roupa na máquina. Ela terminou já faz mó tempão. Coloquei as brancas. Terminou já tem muito tempo.
E agora eu vou tirar e vou colocar a segunda remessa pra bater. Ó, já vou tirar e já vou estender de uma vez. Prontinho, gente. Estendi as roupas e abri aqui a cortina, ó, pra poder bater o sol aqui dentro, que daí vai secar bem mais rápido, ó. Já estendi todas e já coloquei pra poder lavar, ó. A outra já está lavando, daqui a pouquinho fica pronta. E ficou assim, gente, a minha cozinha, a minha sala também, preciso de dar uma organizada aqui. Mas olha só, ficou assim, tô amando, gente. Olha, que gracinha. Tá tão lindo. Eu vou até finalizar aqui o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Vou finalizar, né? Eu ia começar um vlog pra vocês, limpar a casa toda e tal. Só que aí chegou, né, o meu armário. E aí eu já queria logo montar ele. Já aproveitei e montei ele. E eu não vou gravar mais limpando o restante da casa, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. A gente vai acabar ficando enjoativo. Então eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se você é novo, seja muito bem-vindo. Se você é nova, seja muito bem-vinda. Ativa as notificações para vocês ficarem por dentro de quando eu liberar vídeo, vocês receberem o vídeo, tá? E é isso, gente. Aguardem os próximos vídeos. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!